Olá, boa tarde. Está um quê? Estamos num sítio, não sei o nome, como é que se chama? É Itch? Não, não é Itch. Não, não. Droguir. Drogaria, drogaria da esquina. O que é que vamos fazer, Ni? Beber água. Aonde? Onde? Na praia. Na praia. Para as ilhas, não sei o nome. Para as ilhas? Ela disse que você tem aquela ilha? Copacabana. Copacabana. E vamos fazer mergulho. Tu vais fazer mergulho. E onde é que estamos? Estamos em... como é que chama isto? Split. Split? Isto é Split? Droguir. Isto não é Split? É Droguir, Split. E onde é que estamos? No barco. Onde é que vamos, Damián? Vamos do Solar. Para onde? Para onde? De casa. Boa. Yeah. Beli! Espera aí! Ai. E agora, trincas o figo? Good night! Aquilo do saltar? Ela bim bum bam bum. Não. Esse é tão fresco. Que faites-vous? Je vais faire un maxi croissant. Tu connais un maxi croissant? Oh là là. Tu mets tout ce que tu trouves. Ça sent très bien, maxi croissant. Et généralement, c'est assez bon, quoi. Et voilà. T'as vu? Vous avez vu? Je ne sais pas si j'ai filmé, tellement ça tient. Merde, c'est tout mouillé.